Artefático do Alberto Santos, na arte de hoje, como instalar a pedra do boxe de canto. Isso mesmo, ó. Como instalar a pedra do boxe. Há várias maneiras de instalar a pedra do boxe. Para, ó, deixar no esquema, ó, para o pessoal, ó, do Blindex fazerem a arte deles. Certo? Deixar no esquema, ó, para o pessoal do Blindex. E de bônus, e isso de bônus, eu vou mostrar como é instalado o porcelanato, tá? Como foi instalado o porcelanato deste banheiro. Isso mesmo. Vem comigo, vamos ver isso aí. 12 minutos, hein? Pessoal, para início de conversa eu tive que retirar o piso antigo, tá? Por causa da pedra aí de soleira aí da porta. Então, eu pude deixar então a pedra um pouco enterrada no chão, né? Fiz uma valeta, tá? Tô usando aí uma placa de porcelanato 61x61 como esquadro. E agora eu vou fazer os ajustes, né? Porque tem que ficar no nível e no esquadro esta pedra. Porque senão o pessoal do boxe vai acusar defeito. Ó, a pedra tá desnivelada. São esses detalhes. Então tem que ficar no esquadro. E um detalhe, eu fiz contato com o instalador do boxe, né? Que ele estava instalando aí para o condomínio inteiro. E que aí eu tô num condomínio. Estou num apartamento aí. E eu perguntei as medidas exatas de como ele queria. Entendeu? Então a gente tem que fazer contato, tá, com o instalador do Blindex para me fazer uma instalação precisa, tá? Estou usando essa argamassa, é uma argamassa AC2, tá, para chumbar a pedra, né, ou seja, assentar. E agora eu vou entrar com uma massa plástica Iberê, isso, com a massa plástica Iberê na cor preta, que com algumas gotas de catalisador, tá, ela vai endurecer, vai secar muito rápido, tá? A mesma massa usada pelos marmoristas, tá? Estou usando, além do nível de mão, nível a laser, tá? O nível a laser que é para deixar um trabalho assim com alta precisão. Tô acabando agora de chumbar a pedra, tá? Ó, e é deste jeito, ó. Isso aí, ó. Esquadro. Instalador que chegar aí do box Blindex vai pegar aí tranquilo, ó. Deste jeito, ó. No risco, ó. Tá o risco de lápis, ó. Na altura da linha, ó, do laser, ó. Isso mesmo. Pessoal, a pedra eu deixo ela travada dentro da parede, tá? Depois eu faço o fechamento com piso. Fica perfeito. É, o banheiro é todo fora de esquadro, tá? Então botei a pedra do boxe no esquadro e o restante eu tive que recortar todo o porcelanato. Isso mesmo, tive que recortar todo o porcelanato. Agora preparando uma argamassa, tá? Uma argamassa específica para porcelanato, tá? Uma argamassa aí, no caso é uma AC2, molha a superfície, tá? Pessoal, a superfície aí ela está irregular, né? Que eu tirei o... Eu tirei o piso antigo, tirei uma argamassa também. Então eu fiz um ajuste no dente da desempenadeira. E é deste jeito, ó. Nivelou a primeira placa aí de porcelanato, nivelou. E ela vai ser então o guia para todas as outras. Preparando aí mais argamassa. Pessoal, banheiro pequeno, ou seja, espaço confinado, entendeu? Não dá nem para correr muito não, tá? É claro que eu dou uma acelerada no vídeo para não ficar um vídeo muito chato. Argamassa na base, ou seja, no chão e no verso da peça, ok? Então, no caso aí no chão... É, ela tá penteada aí, né, que eu passo a desempenadeira e ela lisa no verso da peça.
tá? Sempre molhando, varrendo. Pessoal, banheiro pequeno e fora de esquadro, eu aconselho primeiro cortar todo o piso primeiro, monta o gabarito, tá? E depois vai ficar igual um joguinho da Lego. Já vemos lá, ó, no pé da parede que cada piso é um tamanho diferente. É isso mesmo. É isso mesmo. Isso aí são obras feitas a 1.000 por hora, então elas praticamente não saem nos quadros, tá? Não saem nos quadros. Pessoal, um porcelanato desse colado aí, deste jeito aí, ele não solta nunca mais, tá? Massa no verso da peça e na base, tá? Ó, dando uma hidratada no chão. Estou usando aí um espaçador e uma cunha da Cortag, a Slim, tá? O espaçamento aí é de 2 milímetros, tá? Espaçamento aí, 2 milímetros. Conforme pede aí o fabricante. É notório também que lá no cantinho, ó, vai pegar umas réguinhas, tá? É, ó, deste jeito. Continua, ó, depois que tá tudo cortado, ok? Ó, pode tirar só um dia para colar a pedra do boxe e cortar o piso todo do banheiro. Aí para depois você ir tranquilamente assentando o porcelanato. Aí agora já é a parte do vaso, tá? Da bacia sanitária. Um vaso aí com caixa acoplada. Então, ó, como eu gabaritei tudo, ó, já tá tudo, ó, tudo no esquema. Pessoal, está gostando? Está sendo útil? Veja se continua inscrito no canal da Artefaz com Adalberto Santos, que trabalha com pinturas, reformas e serviços gerais. Veja se continua inscrito e compartilhe o vídeo para quem quer fazer uma instalação no seu banheiro da pedra do boxe e também do assentamento de porcelanato. Aí já é uma argamassa AC3, tá? Dentro do box. É aí dentro aí que desce aí aquela cascata de água, tá? O ralo é um ralo linear. É um ralo linear. Então tem que botar o caimento todo para esse ralo aí do box. Eu costumo fazer um caimento para não ficar água nenhuma empoçada, para descer rápido. E esse ralo linear vai, ó, lá no canto também, ó, atrás da bacia sanitária. Caso forem lavar o banheiro, tá? Já tem um caimento para este ralo. É deste jeito, pessoal. Como instalar a pedra do boxe e de bônus, como assentar o piso porcelanato do banheiro. Estou em um condomínio no bairro de Laranjeiras, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Construtora aí parece que é da MRV. Aí está o ralo linear. Deste jeito. E haja corte, né?
o corte é feito todo em outra área, né? Como vemos aí, ó. Ela vai fechando, ó. Tá? Ela vai fechando. Até por isso que você tem que tirar um momento para você gabaritar todo o porcelanato do banheiro, tá? Tanto de dentro do box, né? Como do lado de fora. E depois a gente vai colando. Espaço pequeno, espaço confinado. Deixar aí no esquema aí pro pessoal do Blindex fazer uma instalação aí, nota 10 aí, ó. Fazendo ajuste aí, ó, no ralo linear, ó. Deste jeito, ó. Deste jeito. É. Ó. Parece até 3D, hein? É isso aí. Parece até 3D, ó. E ficou assim, ó, pessoal, tá? No caso aí está com rejunte para porcelanato, mas o rejunte cimentício, tá? Ó, ralo linear, tá? Instalei de novo a bacia sanitária, vaso com bacia acoplada aí, ó. Esse rejunte, quando secar, ele vai ficar da cor do porcelanato, hein? É deste jeito, pessoal, ó. Instalador do kit box, ou seja, do Blindex, vai pegar um filé. A pedra aí é um pouco mais alta, deixando um dente, né? Porque aqui é área molhada. Aí dentro do box é área molhada, entendeu? Pra água não passar pra lá. Ó. Isso aí. Vai ter uma bancada de granito. Vou deixar o link no canal, hein? Deste mesmo banheiro aí. Ó, ó, ó. Deste jeito, ó. É isso aí, pessoal. Como instalar a pedra de canto para instalação do box. No caso aí, é um box de canto, ok? É isso aí, pessoal, que eu tinha para mostrar. Gostou? Foi útil? Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e deixe aquele like para ajudar o canal da Artefaz. Um abraço e fiquem todos com Deus!